Dos jogos assim, que eu estive, e eu conto para vocês isso. Eu fico feliz que tenham acontecido tantas coisas, porque eu tenho histórias para contar, né? Então, no dojo do Sensei, o Sensei Japa e do Sensei Bota, eu fiquei muitos anos no dojo de Aikido deles, tá? Aprendi muita coisa tecnicamente, mas eu como pessoa, eu não sei se eu evoluí como pessoa no dojo de Aikido. Sinceramente, eu não sei, devo ter evoluído, porque senão eu não seria o que eu sou, né? Isso tudo que eu vivi lá, bem ou mal, né, me transformou no que eu sou, me deu uma força, né? Então, eu acho que sim, acho que me ajudou. Mas assim, foi muito engraçado, porque o dojo do Sensei Japa era de um machismo impressionante. Todos os dojos de Aikido em que eu estive, e os grupos de capoeira, eram muito machistas. Muito machistas, tá? É, eu não sei, todos eram muito. Num grau muito elevado, tá? O dojo do Sensei Japa, eu fiquei 5 anos lá. Então, eu vivi muitas coisas lá, tá? E eu me lembro que lá tinha esses grupos, sabe, de WhatsApp, de dojo. Eu nunca fiz parte disso, eu nunca gostei, acho que isso é meio bagunçado, sempre dá briga, dá treta. Eu não participava, tá? Mas aí, o Sensei Japa ia pro Japão. O Sensei Japa ia pro Japão, tá? Ia lá, ficar com o pessoal lá. E aí a gente tinha que ajudar, né? Ajudar ele a mandar pro Japão, tá? Ele. Aí eu peguei, aí o Sensei Boto me colocou no grupo, né? No grupo do WhatsApp, pra ajudar, né? O Sensei Japa lá na vaquinha. Porque o Sensei já ia pro Japão, né? E aí eu falei, não, eu vou entrar, vou ajudar, ajudei e tal. Só que é o seguinte, quando eu entrei no grupo de WhatsApp, eles faziam muitas piadinhas homofóbicas, machistas, sabe? E isso me incomoda bastante, tá? Porque eu sou pela diversidade e eu não posso ser a favor, né, de homofobia. Eu não sou a favor, eu sou contra. Se eu vejo alguma coisa... Se eu vejo alguma fala machista, homofóbica, racista, eu me manifesto, tá? Porque eu acho que a gente tem que se manifestar, né? Não basta ser contra, você tem que se manifestar contra. Então, eles eram homofóbicos, ficavam fazendo umas piadinhas, tá? E eu reagia. Se eu tô num grupo e eu vejo um monte de homem homofóbico, eu reajo, tá? E aí, e o sensei junto, tá? O sensei junto, o outro sensei junto com eles. É, eles são extremamente preconceituosos, né? Os praticantes de artes marciais são bem preconceituosos, bem machistas, maioria homofóbico, né? Então, você vai ver, eu vi isso muito, né? No mundo do Jodi Aikido, o sensei já vi bastante. E aí, me colocaram, o sensei Boto me colocou lá. Eu entrei. Quando eu entrei, eles já estavam com umas piadinhas machistas e homofóbicas. E me incomodou bastante. Parece que eu era o número 24. Eles começaram, sabe, com gracinha, com o número 24. Sabe, fazendo piadinhas ridículas infantis, né? E aí eu não gostei, né? Como eu vi, né? Aquelas piadinhas homofóbicas e tal. Eu reagi, né? Falei, gente... Falei sim, sim. E quem estava fazendo as piadinhas homofóbicas era o Sarakura. O Sarakura-san é aquele mirradinho, o espivitado mirradinho que o sensei protegia ele. Ele era super homofóbico e machista, aquele rapaz. E aquele rapaz é novo, hein? É? Então, ele que fazia, né, as piadas, porque ele era tipo um líder, né? O Sarakura, o encrenqueiro-san, machista, ele é super... Super, ele é o líder, né? Ele que manda em tudo lá e o sensei acoberta ele, tá? As coisas erradas que ele faz, o sensei tá junto, acoberta ele, né? Alimenta as coisas erradas, não corrige ele. Então, alimenta, reforça, né? Os preconceitos dele, a homofobia dele. E ele que tava fazendo as brincadeirinhas homofóbicas. Quando eu vi isso, eu reagi. Fui a única a reagir no grupo. Para vocês verem como a gente vive num país de pessoas preconceituosas, né? Ninguém reagiu, eu fui a única que reagiu, inclusive tinha uns senseis a favor da homofobia deles, né? Eu reagi, falei, olha gente, assim, calma, tá? Falei, olha gente,
Olha, um homem que costuma fazer piadinhas homofóbicas, né? Falando mal de homossexual, geralmente ele quer sair do armário e não consegue. Quando eu falei isso, porque você sabe machista como é que é, né? Machista quando é enrustido, aí você sabe como é que é, né? Ele não aceita, né? Se a pessoa descobre. Esse saracura ficou bravo. Ficou nervoso com isso, né? Porque ele. O Saracura tem um pezinho fora do armário, tá? Sempre teve, eu nunca botei fé. Não tenho nada contra, gente. Não, eu sou simpatizante, inclusive isso é contra a homofobia, reajo, tá? Defendo. De jeito nenhum. Eu não tenho, mas o Saracura, ele tem sim um pezinho fora do armário, aquela causa justa, sabe? Aquele jeitinho, aquele machismo dele, aquilo ali. Aquela homofobia dele, aquilo que eu acho são indícios, né? De que o Saracura, ele tem um pezinho fora do armário, tá? E nunca quis sair. Então, esse Saracura ficou bravo. E aí, ele pegou, na frente de todo mundo, tá? No grupo. Ele virou assim, ô Priscila, escreveu. Ô Priscila, olha o absurdo. Olha como ele é sem noção. Como ele é sem noção. O Saracura que enforcava pessoas e tá lá, né? Protegido pelo Sensei Japa, tá? E por todos eles, né? Ele é o líder ali no do jogo, tá? Ele é o líder. Ele pratica bullying com as pessoas, ele fala mal das pessoas, falava mal de mim do meu canal lá. Ele é assim, tá? Ele é bem. Ele tá à frente de tudo, das falcatruas, das baixarias, ele tá à frente, tá? Ele é o líder da baixaria. E esse Saracura ficou bravo, né? Porque quando você, né? Quando você tira o tapete, quando você tira o pano, né? Do machista enrustido, nossa, ele fica nervoso mesmo, né? Ele fica muito nervoso, porque você tá entregando o jogo. Eu sei que esse Saracura virou assim, ó, Priscila, como é que foi que ele falou? Você não quer ir numa churrascaria comigo? Gente, olha, vê se pode. Você não quer ir numa churrascaria comigo? Eu pago o seu churrasco, assim. Ele falou isso pra mim. Eu fiquei chocada, porque eu falei, gente, ele é muito sem noção, né? O Saracura, além de ser homofóbico, machista, né? Mal resolvido, ele é totalmente sem noção. Porque, primeiro, eu não sou amiga dele. Eu jamais iria com ele para qualquer lugar, tá? Nem para esquina eu iria. Outra coisa, eu não como carne, eu não frequento churrascarias, tá? Eu acho que uma churrascaria é um lugar horrível para ir. E eu não preciso que um homem pague um churrasco para mim, né? Eu tenho dinheiro para pagar a minha comida. Eu não preciso que um homem pague nada para mim. É, eu tenho independência. Então eu fiquei duplamente, triplamente ofendida, né? Porque primeiro ele me convidou para ir para uma churrascaria e eu não como carne, tá? Eu não como carne, eu sou vegetariana, eu frequento churrascaria. Segundo, ele falou que eu não. Ele deu indireta de que eu não tenho dinheiro para pagar minha comida. Então ele precisa pagar, né? Então eu peguei na hora, fiquei muito nervosa com o que ele falou. Eu fiquei indignada, né? Eu falei assim, ó, primeiro, eu não vou com você nem na esquina, assim, no grupo, tá? Todo. Eu não gosto de você, né? Saracura, eu não gosto de você. Eu não vou com você nem na esquina. Muito menos numa churrascaria. Eu sou vegetariana, não como carne. É, e eu não preciso que ele me pague nada. Nenhum homem precisa pagar nada pra mim. Eu tenho dinheiro pra pagar minha comida, graças a Deus. É. Então, ele é muito sem noção, né? E aí ele começou a me atacar. Porque é o seguinte, ele ficou incomodado porque eu falei que ele tinha um pezinho fora do armário. Não é boa, gente, não tem preconceito não, tá? É ele que tem. Ele ficou incomodado, né? Então aí ele pegou, quis dar uma de macho, me convidando pra ir numa churrascaria. Mas é um absurdo, né? Eu falei, gente, esse cara vive em que mundo, né? Levar uma mulher pra ir numa churrascaria é ridículo. Você não leva uma mulher pra ir numa churrascaria, né? Você leva uma mulher para ir numa sorveteria, numa pizzaria, né? Numa cafeteria, né? Numa churrascaria. Churrascaria não é lugar para você levar uma mulher. É horrível. Aquele monte de gente bêbada, comendo carne, aquele cheiro horrível. É horrível. A música, a pagode. Deus me livre. Eu não vou em churrascaria nem morta. Né? Então, é muito engraçado, né? Como ele não tem noção, né? Aí, ele depois ficou me xingando, sabe? Falando um monte de coisa. Eu peguei e saí do grupo. Eu não ia ficar num grupo que as pessoas são homofóbicas, né? Alimentam homofobia, machismo. Alimentam desrespeito com a mulher. Porque ele me desrespeitou. Aí, deu um fora nele lá.
Botei ele no lugar dele. Ele ficou falando mal de mim. Eu falei, ó, tá. Aí o Sensei Boto veio, né, depois, me pediu desculpa. Eu falei, Sensei Boto, você tá criando um monstro. O Saracura é uma cobra. É a cobra Saracura. Você tá criando um Saracura lá. Então vocês ficam aí, né? Vocês fiquem, alimentem a homofobia. E ali no Judo Sensei já era uma baixaria. Os homens eram muito baixos, né? Além de serem machistas e toscos, eles eram todos, né? Eles eram muito baixos, né? Porque me falaram, olha o absurdo, gente, um dojo de Aikido, tá? Vocês viram o nível daqueles homens do dojo do Sensei Japa. Me falaram que lá tinham dois grupos de WhatsApp. Tinha o do dojo e tinha um grupo do WhatsApp paralelo que era pornográfico, só para homem, tá? Então, assim, eles ficavam tocando vídeos baixos, fotos, né? Então, eu falei assim, gente, como é que pode, né? Como é que pode você ter num dojo de Aikido esse tipo de comportamento, né? Um grupo de WhatsApp pornográfico, pessoas ficam trocando vídeos pornográficos. Ainda bem que eu não tava, porque eu jamais entraria num lugar, num grupo desse. Mas o sensei tem que corrigir isso, né? É o sensei que tem que corrigir. Então, pra vocês verem o nível do grupo, do dojo de Aikido, do pessoal do dojo de Aikido. Do grupo do Sensei Japa, era muito baixo, eram os homens muito toscos, né, muito baixos, muito machistas, assim, eles não tinham leitura, não tinham, até aquele psicólogo lá, autoritário, tava junto com eles na baixaria, então, ali ninguém se salvava, né, tirando aquele meu colega religioso, eu nem sei como é que ele ficava ali naquele antro,